Estamos ao vivo aqui, pessoal. ô galerinha. Estamos aqui ao vivo novamente. Karina Cast, aquele é, aquele canal para você para você falar o que você quer, aquele canal para você ter o livre arbítrio de expressão, aquele canal para quebrar tabu. E, e você já tomou uma dedada hoje? Já deu uma dedada hoje? Não ainda? Então dá uma dedada no canal, dá uma dedada no canal, curte, compartilha, fala pro amiguinho, você não precisa exatamente falar que você é fetichista, mas fala pro amiguinho, olha que canal legal que eu assisti, desperta a curiosidade das pessoas e vamos quebrar esse tabu, né, gente? Quebrar esse tabu de LGBT, de é, de tudo, né? De preconceito de raça, vamos quebrar esse tabu de do que você se gosto, deixa de gostar e vamos entender mais sobre fetiche, sobre sexo, vamos entender sobre igualdade, que é Sobre isso que a gente vai falar hoje. E hoje estamos com uma convidada, gente, mega ultra. Eu tô tremendo de nervoso porque eu sou fã dessa pessoa já. E assim, hoje a gente vai conversar com uma mulher trans. Pensa aquela mulher empoderada, aquela pessoa maravilhosa, assim, que você acaba de conhecer, já dá o clique no tô curtindo, tô comentando, tô compartilhando. É aquela pessoa para você levar pra tua vida. Estamos aqui ao vivo com Roberta, maravilhosa. Bem-vinda ao canal. Obrigada. Muito bem-vinda. E. E É um prazer enorme ter você aqui no canal. É... Quero conhecer muito, assim, sobre você. O público com certeza quer. E, Roberto, eu queria saber de você a sua história, né, de vida, como que você começou, como que você aquele momento que você falou assim, é isso que eu quero para minha vida. É, Então, eu quero muito, primeiramente, agradecer a você a oportunidade de estar vindo aqui hoje, né? E minha vida começou assim, porque eu falo assim, que ser transexual não é uma coisa que a gente nasce, não é uma coisa que marca uma data e a gente vira transexual, não. É uma coisa que a gente nasce, eu nasci assim, entendeu? Os gostos, as vontades, os desejos, são coisas que foram no decorrer da... Quando a gente começa a crescer e perceber que é essa, essa escolha que a gente quer na nossa vida, entendeu? E foi assim que eu comecei a perceber essas coisas que ser transexual é uma coisa super natural hoje em dia, é uma coisa muito bacana. Eu gosto de ser assim, eu amo que ser assim, entendeu? E foi assim, eu comecei que eu como dizer que eu nasci eu nasci assim desse jeito, dessa forma, Sim. desse padrão de vida que eu vivo hoje, entendeu? E eu amo, eu gosto bastante. É que, na verdade, assim, galerinha, vamos abrir a mente, né? Porque, às vezes, a pessoa fala assim: a trans é um homem. Não, a trans não é um homem. Não. Ela nasceu com uma genital errada, <laughs> vamos dizer. É. é o que é, ela determina, ela já nasceu com aquilo. A, a mesma coisa, uma mulher pode nascer com a sua genital feminina, mas ela se sentir um homem. Então, é, você tem que entender que uma mulher trans ela não é um homem, ela é uma mulher. Uma mulher. Ela é uma mulher. E eu tô super feliz assim, de verdade. É, não só por essa, esse quebrar tabu, mas eu tô feliz de verdade. Inclusive hoje eu até ia trazer uns balão para a gente comemorar mesmo, porque é, eu fiquei sabendo agora essa semana que nós temos aí referente à lei. Que agora serve também para a lei. mulher trans, que é a Lei Maria da Penha. Maria da Penha. E ó, aplausos. É esse aplausos. Brasil, mais ou menos, que já devia estar tá aí ativo faz tempo essa lei. Mas aplausos. Puta que pariu, Puta arrasou. Que pariu. Você tá feliz com essa? Eu amo, com, tô com essa mega. Nova lei? Porque assim, é uma proteção maior para nós, é a pessoa né? Ter dentro do interior aquela quebra tabu. Outra coisa, é você firmar isso dentro de lei porque isso te dá uma medida protetiva de várias coisas, Exatamente. né? Exatamente. É, porque eu sei e eu convivo com pessoas que são mulheres trans. E, e eu sei o, o tipo de preconceito que você passa, tanto na sua família, quanto amigos, pessoas que se afastam, quando fala assim, o quê? A pessoa que se transformou? Vamos entender, gente. É por isso Exatamente. que tem... É, né? Então, com certeza, você passou esse tipo de preconceito e deve passar até hoje. Conta passa, pra gente. passa bastante preconceito hoje em dia, porque existem muitas transexuais que são casadas, às vezes nem são casadas, e eles apontam assim, ah, eu vou bater. Por quê? Porque não tem lei, não tinha lei, não tinha proteção ou até tinha quando vai ver fica na, na, à mercê da sociedade entendeu Sim. então assim essa lei vai fazer muita diferença para nós transexuais entendeu eu como eu sou casada amanhã ou depois eu, outras mulheres são casadas também vítimas de feminicídios entendeu acontece muito isso e a gente é mulher entendeu eu tenho nome de mulher vivo é. uma vida de mulher eu sou mulher eu gosto de ser assim Entendeu? Inclusive, só dando aquela pincelada no que você falou, é, o Brasil é uma parte, é, essa parte me envergonha um pouco, porque o Brasil ele está há 13 anos sendo o pioneiro de assassinato contra mulheres trans. E é um pouco ridículo é um isso, pouco né? Ridículo. É aquele tipo que não merece o aplauso, Exatamente. né? Porque é, ele é o pioneiro de todos os países. Como que pode um país no qual você tem liberdade de escolha perante a muitos outros países? A gente tem muitas outras liberdades de Exatamente. escolha, né? Se, e, e você não poder ter a sua escolha, do gênero que você escolheu para você da sua, desde o seu nascimento, eu acho pouco ridículo essa lei, essa lei, ela veio tardia mas antes tarde do que nunca é exatamente, exatamente mas e a sua família, é, ela sempre te apoiou o seu, seu marido, eu sei que com certeza é, te meu adora, marido é uma pessoa maravilhosa, não tem nem o que dizer <laughs> eu já sou apaixonada é... por você porque eu acompanhei foi duas horinhas que eu dei uma lida assim sobre você e eu já virei fã é, pelo companheirismo que você tem, pelo fato de você dar essa quebrada no tabu, né? Você sem ponderada, você se mostrar exatamente. mostrar sua verdade mesmo. E aplausos pro teu marido também, é... que super te acompanha, né? É, que está sempre contigo e essas coisas somam na nossa vida, Soma, né, verdade? Faz muito diferencial na nossa vida, entendeu? E foi uma das coisas que eu pedi para Deus e Ele apareceu. Eu nunca nem vi meu marido na minha vida. <laughs> e aí eu pedi ele para Deus e Deus apareceu. E assim era muito difícil, comum você não ver uma travesti, uma trans, é, namorar ou casar. Eu quero casar, eu quero ter filhos, eu quero ter uma família. Por que não? E você tem todos os e eu esse tenho o direito. direito. E hoje eu vivo isso, entendeu? Por quê? Porque é uma escolha minha, entendeu? E eu sou muito feliz, muito feliz. Levo a vida de casada maravilhosamente bem. Eu, meu marido, sou muito feliz, grata a Deus por tudo que ele tem me proporcionado. Sim, e eu estou afirmando bastante sobre essa lei justamente porque eu acho importante as pessoas se enxergarem como por igual assim como não, não é só questão de sexo não da sua escolha é você ver um mendigo de rua igual a você porque ele é ser humano igual e não é só o fato da pessoa escolher ser lésbica ou gay, ou ela ser trans, não é só isso. Não é só sobre isso o ser humano. Exatamente. O ser humano ele envolve muitas coisas. E, e a gente dá o start no passinho da igualdade, já é um passinho que é longo, na verdade, Exatamente. a jornada, né? É uma jornada muito longa. Mas só o fato de ter esse start nesse passinho, já, assim, realmente eu já fico muito feliz, de é. verdade. E eu também fico, porque tem muitas coisas assim que a gente sofre preconceito no nosso dia a dia. É um tabu, é um leão, é dois, três leões por dia, pra gente tentar se identificar uma pessoa. Sim. Entendendo a nossa sociedade. Porque eu tenho os direitos, você tem, nós temos. Somos e é isso iguais. que a gente quer, que é quer o quê? Direitos iguais para todo mundo. Somos iguais. Somos iguais. E, e em relação a fetiches, também somos iguais, Exato. porque a pessoa pode ser é, LGBT, ela pode ser uma simples dona de casa, ela pode ser uma baunilha, que é o sexo tradicional, pessoas é. tradicionais, né? Que seguem aquela rotina de namorar, de noivar, casar, papai, são os baunilhas, papai e mamãe. <laughs> Mas todos, sem exceção, é, não vou nem dizer assim, sem exceção, 1% só da população que diz que não tem fetiches, mas todos têm, só não assumem. Todos têm. E você, como uma mulher trans, você tem os seus fetiches? Eu tenho, tenho Qual bastante. Qual é o pontinho do teu corpo que você fala, TIM! Tocou ali, que Nossa. delícia. Ó, <laughs> oh, tenho fetiche no meu pescoço, adoro. axila Ai, é Ai, é muito... e pé. Você tem o da axila, eu também, que o delícia. Eu da tenho Daxila, eu adoro. Hum, <laughs> sinto da muito. muito tesão. É que assim, o nosso corpo, o que que acontece? Agora eu vou te falar sobre relacionamentos, não, não, não vou nem te falar mulher trans. É. Todos. Mulher, homem, a gente tem os pontos erógenos no corpo. Uhum. E o que eu acho muito errado, homens, vamos mudar isso, por favor. A mulher, a mulher trans, seja quem for, ela não existe do joelho para cima. Exato. Ela existe a partir dos pés. Faça uma massagem na sua companheira, ela vai adorar. Inclusive a sola do pé, perto do calcanhar, ela tem os pontos erógenos que parece muito com sexo oral. Você sabia disso? É muito, nossa, <laughs> é muito parecido. É muito gostoso. Você gosta de uma massagem nos pés? Eu amo, amo massagem no pé, adoro, curto bastante e a galera fetichista, te procura bastante? Procura porque eu também trabalho muito com podolatria, eu gosto dessa sensação, né? Conta o eu... seu trabalho, o um... que você e, faz? E hoje eu sou garota de programa, tendo em São Paulo, entendeu? É, eu trabalho já faz quatro anos nessa nessa linha, gosto muito do que eu faço, meu marido me apoia, adoro. E hoje eu estou aqui conversando com você sobre fetiche, sobre coisas do meu dia a dia, que eu acho também bacana. Todo mundo quer saber como que é, como funciona. E eu não tenho esse tabu, não tenho um preconceito com nada. Eu acho que todo mundo tem que ser feliz de como ele é. Sim. Não importa. Então, se você tem desejo, vontade de fazer alguma coisa, faça. Entendeu? Se você é casada, seja cúmplice da sua esposa ou do seu marido. Mas faça. Sim. Seja sincero, faça, seja se permita, né? Se permitir. E tem casais que não abrem um leque um pro não outro abre... de falar assim, amorzinho, eu gosto de uma lambida na minha axila. É. Uh, por que, que as pessoas são assim num relacionamento é de não abrir, às vezes até procura fora, porque fica com aquele tabu, aquele preconceito dentro dele mesmo, sendo que o relacionamento é justamente pra é... você fazer tudo o que você quer, entre quatro Exatamente. paredes, ou seja, público, ou entre quatro paredes. Eu tenho um fetiche, eu adoro quando meu marido chega com um cheiro de academia, ah. Ah, eu adoro o cheiro de academia. E então. quando chega do trabalho, sujo de graxa, não deixa ele tirar a roupa, eu gosto daquela sensação. Entendeu? É um fetiche. Lá vem a cu. Essa é a cu, Roberta. É. é a cu. Ela adora falar, viu? Te prepara, Roberto, que ela hum. gosta de falar mais do tá tá que a linda, gente. Ô, oh, amor, obrigada. <laughs> Aproveitando, meninas lindas. Mandem as perguntas para a Roberta, Karina. De fe... Passa o seu endereço para gente seguir. Do meu Instagram, Arroba é gerandilha, meu sobrenome. Acho que é legal colocar aqui, se Escreve. puder, a Descer, tela, é. colocar o perfil dela. Roberta, chegou uma perguntinha para você. Chegou. Para nós. Roberta, o que mais te atrai no fetiche? O Não que mais é? me atrai no fetiche? Isso. Mas é a, a minha imaginação ou quando alguém sente. É livre? Um... Livre, né? Livre. O que me atrai no fetiche é o, a dominação. Você gosta de dominar eu ou go... ser dominada? Os dois. dois um Porque, de por cada. exemplo, se eu for pra mim ser dominada, eu vou me entregar. Eu adoro a sensação. Eu sei como funciona, eu gosto. Sim. mas também se for para me dominar entendeu de formas de jeitos de formas diferentes etc eu também vou dominar porque eu também gosto da sensação eu de ser dominada de estar por cima né? eu é eu gosto eu das, das duas coisas, coisas. e esses esses esse sentimentos esse fetiches de dominação é incrível é é, um, é uma liberdade assim que se fala assim eu pulo ou não pulo <laughs> <Não>, é. eu pulei. <laughs> pulei eu pulo no pulo pulei é então é maravilhoso eu gosto muito de dominar e ser dominada uhum. Ai, é muito gostoso. Você tem bem o perfil mais dominante. Mais dominante, mais dominante né? Mais dominante, é. aceita, né? Uma leve submissão ali, eu acho legal. É, eu tenho o perfil mais de dominadora, mas eu já fiz algumas coisas assim, para agradar também Porque a pessoa. Porque tem o fetiche de que é daquela pessoa que quer dominar o dominante. Sim. Né? É o caso do meu namorado. Né? <laughs> o meu namorado, ele dessa altura, <laughs> la largo pra cima, largo pra... E às vezes ele quer me dominar, mas ele sempre apanha. Sempre, sempre né? Sempre apanha, Meninas, sempre toma uma pesada na cara. Olha imagens, que linda, Karina. Olha. olha, uma foto tua que eu babei, essa do pezinho pra cima aqui. É, então é fetiche do pé, é, eu do adoro, pé. entendeu? Você sabe que assim, no, no, no meio dos fetiches tem muitos podólatras, né? E eu, inclusive, eu conheço muitos que o sonho deles é beijar os pés de uma mulher trans. Exatamente. <laughs> e você tá maravilhosa. A dama de vermelho, gente, é Bem, todas as é suas uma das cores preferidas minhas, vermelho e amarelo também. Gosto. Eu, é, combina muito. Foto com as asas, Roberto, explica pra gente. Assim. É, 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 é. Ai, vocês vão amar. Olha quem gosta de fetiche. Olha aqui. Inclusive, é coisa que você faz, não é? Foi eu mesmo que produzi ah, uma coisa assim, antes, dentro de dentro um... aqui foi num hotel que a gente tava em. Acho que foi em Pertioga, alguma coisa assim. Só que um hotel pra swingueiros. Que da entendeu? Fetiches, swings. Inclusive era aniversário do meu marido. E a gente foi para esse, esse, esse hotel, é um resort, e a gente participou. E eu, eu, eu era a única trans do ambiente, né? e eu estava misturando muitos casais, muitos casais, entendeu? E eu gosto também dessa coisa de swing, para quem quem curte bastante, quem tem curiosidade, vontade, eu acho bacana assim. Vai, que vale a pena, vale a porque pena. eu fui duas vezes na casa de swing e, e assim, eu fui para conhecer mesmo e gente, é um ambiente maravilhoso, não é aquela coisa de pegação que você pensa. Tem a pegação no fundo, né? Mas assim, você vai para conhecer e você entra no erotismo, né? É. Você Entra de verdade, assim, no lado sensual, é um, um lugar que você se liberta e não tem essa passada de mão que existe na rua, Exatamente. né? Às vezes a pessoa indiscreta te passa a mão na, na perna, na bunda, e isso não acontece nessas casas de swing, as pessoas realmente se respeitam. Tem, tem o... até a, aquele truquezinho do pegar na mão e você corresponde ou não. É, né? o per, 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 permissão, permitir, permissão, Permitir, exatamente. pedir, né? Tem casais que às vezes, vamos supor, a gente tem aquela troca de casal. Sim. Se identificamos com o um casal, é, tem a conversa entre os homens, a conversa entre as mulheres, né? Tem o primeiro afeto, aquele. Aquele para ver se você curtiu bastante, Sim. né? E assim vai. Deixa, o negócio é deixar rolar, fazer o que você tem vontade. Deixar as coisas acontecer, né? E é um, é um Não suprimentar. É maravilhoso. Esse hotel que você foi, Roberto, é cúmplices, por acaso? Exatamente, o cúmplices, é cúmplices. Exatamente, é. um hotel de swingueiro. E pessoa. E maravilhoso. Pode qualquer pessoa, isso mesmo. Pode, não tem discriminação sobre nada. Por Atentando, isso que eu gosto. É exatamente. E ele é e, coligado aos fetiches, e, e porque outra. as pessoas vão pra e lá. Não é, pra e fazer. não tem muitos, assim, né? Não, tem poucos, tem mas poucos. É, todos com uma boa característica. É uma boa né? característica. Um super aconchegante. As Gostei pessoas bastante. se sentem bem livres mesmo. E vai muito, muitos casais mesmo pra apimentar um pouco a relação. É, eu já vi casais salvando relacionamento dentro do swing. Sim, entendeu? salva, salva, porque assim. Se Rela abre a mente, né? Relações muito bonitas, que você sabe, não porque perdeu o que tem traição, nada, mas é porque precisava de um algo a mais. Sim. Né? Então se salva uma relação de muitos anos, né? Porque existe família, existe tudo. Então, eu já vi pessoas se salvando muito dentro do swing. Salva. E, e não só no swing, como o, o próprio. que o swing tem fetiches também. Mas o, o próprio termo fetiches, BDSM, assim. ele é terapêutico também. Porque tudo que te dá prazer, tudo que te faz bem, mexe com o teu ego. Uhum. É, são coisas que aflora, né? É. Que você se sente melhor. E é como eu costumo dizer. Gente que está feliz não me incomoda. Não. Ai, eu adoro. Por mim, eu estou feliz todo dia. A é felicidade é a primeira coisa da minha frente. Por que falar que nisso, vamos né? lembrar. Olha essa submissa. É, essa submissa, isso, né? Deus, ela, essa submissa, ela faz produção para mim. Já apanhou um pouquinho de mim às vezes, né? <laughs> Fica à vontade se você quiser esticar as perninhas nela. Olha, já você, que é, é, você quer colocar uma coleirinha nela? Quero colocar quer? sim. É a, a coleirinha da personalizada, com Ó, Cruel. Se você quiser procurar uma coleirinha para colocar na sua submissa, no seu submisso. A Cruel é uma marca maravilhosa. Karina, passa é. o seu endereço, eu passo o endereço para os seus fãs. É, Enquanto ela coloca a coleirinha oh, na gente. nossa submissa, é, você que não conhece ainda a, as produções da Karina Cruel, entra no site carinacruel.com, é, tem o Instagram também, KC Productions 2020. É, e tem também o WhatsApp comercial 11 8377. E não esquece também, tem uma surpresa aqui para minha convidada, mas eu vou falar para você primeiro dessa surpresa. Temos também os quadrinhos, né, da Cacruel personalizados que você encontra na umadecorações.com.br e também tem as almofadinhas. E por falar em brindes, presentes, né? Coisas que a nossa convidada merece com certeza e eu trouxe escondidinho, tava aqui escondidinho para ela um presente. Ai, ah, que lindo! Eu vou abrir aqui para você, mas eu espero que você goste. É um, um simples agrado, Olha, né? Olha, gente! <laughs> pra você colocar tá... na sua casa. Ai, adorei! Que da minha amiga querida! Arrasou! Você Aplausos! Merece. Aplausos! Arrasou, bonita! Puta que pariu! E eu sei que você gosta da cor vermelha, então. Um gratidão para você. Nossa, gente, eu não falei para ela. <laughs> Mas eu te estudei, meu amor. Eu não falei que eu gostava de vermelho, ela descobriu. Eu descobri porque eu te estudei, meu amor. Né? Uma cor vermelha que é fogo, somos fogo, somos, somos amor, fogo, somos, somos é, o nosso coração ele fala mais forte sobre gratidão. tudo. E gratidão por você aceitar o meu convite. Gratidão, gratidão por você estar aqui para me ajudar a quebrar tabu das é. pessoas. E gratidão mesmo, de verdade. É, se, você, se você quiser conhecer mais né, esses itens, tem no site, uma decorações.com.br. Você pode divulgar para as amigas também. Ah, <laughs> pode falar com cu, a cu quer falar. Não, Karina, vamos só explicar vamos. que a nossa submissa está aqui por livre e espontânea vontade. Sim, a nossa submissa, submissa, vamos quer que... falar um pouquinho? Eu te dou a liberdade de falar. <laughs> eu posso, eu posso falar. Eu a tá aqui, eu você ficou maravilhosa com essa coleirinha da Cacruel. Ficou, linda. ficou perfeita. Olha, ele vai emocionada. Pensa a gente pegar uma submissa dessa e andar aí na avenida. Nossa. A, avenida. a, a gente poderia fazer isso uma vez assim, né? Aonde? Que a avenida? Ah, meu hein? amor, a Paulista. Nossa. Já que é para chegar, cheguei. No é semana que é fechada ainda. Vamos fechar a, Paulista, fechar a Paulista, né? a Paulista, exatamente. <laughs> De de final de semana que as pessoas vão lá, os ciclistas. Ai, eu adoro ciclista. É fetiche, quem não Sim, gosta? Tem, tem, tem. Ai, andar com essa submissa aí, ela é tudo. E ela tem aquele ar de americana, né? Tem. Ela é maravilhosa. Né? Ela já apanhou um pouquinho de mim, mas assim é gente, vamos entender que assim, você ser submisso, você ser dominadora, não é as loucurinhas que as pessoas pensam que não. você vai sair batendo em pessoas na rua. Não, é tudo consensual. Ela apanhou de mim, mas porque ela quis mais ou menos. <laughs> mas é tudo consensual. Façam as coisas assim, você tendo discernimento de verdade. Faça as coisas com quem gosta. E se a pessoa não, conhece, não, não gosta ou não conhece, abre a mente dessa pessoa, porque fetiche todo mundo tem. Não é verdade? Exatamente. Todo mundo tem. Está na nossa veia. É muito gostoso uma massagem nos pés. É muito gostoso é, várias coisas assim que se relacionam ao nosso corpo. É como eu falei, tem pessoas que pensam que a gente existe do joelho para cima, Exatamente. né? Exatamente. Ah, pelo amor de Deus, a não gente é... chega cansado, quer uma massaginha no pé, não é verdade? Quer é mesmo. Submissa, limpa o batonzinho da eu nossa adoro. convidada, tá Olha... no queixo. Nossa a convidada tem que ficar perfecta. Gente, estou sempre Mega tratada. Você Nossa, merece, meu amor. Sou submissa. Vamos um tintinho a nós de novo. Um tintinho a nós. Um tintinho a nós e a toda a sociedade. que a Tenho certeza sociedade. absoluta que é bom, mas pode melhorar. E a gente está aqui para melhorar Sim. isso. Eu né? quero conhecer um pouquinho o seu lado profissional, o que você faz. Até para você que está aí assistindo o canal, dá aquela dedada, hein, por favor. Você não tomou dedada ainda hoje? Ou você não deu uma dedada ainda hoje? Por favor, dá uma dedada no canal. Pelo menos rolou uma dedada, não é verdade? É, exatamente. <laughs> dedada na sexta-feira, gente, é tudo de bom. <laughs> não é? Então, assim, eu gostaria de saber as coisas que você faz, até pra lançar o convite aí para as pessoas que têm o interesse de te procurar, abrir esse leque mesmo, né? As coisas que você faz, você falou que você faz. Hoje eu é, sou acompanhante, acompanhante em São Paulo, atendo na região de São Paulo. Você tem um lugar re... específico? Tenho, tenho na região da Anália Franco também, atendo motéis e hotéis. E eu gosto bastante dessa coisa de festis, trabalhar com o um cliente, ir até ele, realizar o que ele deseja, entendeu? É muito gostoso eu gosto dessa sensação, de felicidade. É mecânico? Não, não é mecânico não, não é, pra não mim. É, não é. Você tem a mesma coisa com os, todos os clientes? Não, eu não, não tenho não é. todas as coisas Cada cliente é sua química. É, exatamente. E eu sinto, consigo identificar. Amor em todos. Sim. Entendeu? Eu consigo sentir afeto, amor em todos. Por quê? Porque eu faço aquilo com amor, porque eu gosto do que eu faço. E ele tá te. E, e a recíproca e é. E a, é a mesma. reciprocidade é. muito grande Sim. também, né? Eu lido com pessoas hoje muito maravilhosas, pessoas muito grandiosas, entendeu? Você com certeza já se deparou com pessoas que te contratou. Eu não tô te falando de dinheiro, não. não. Tô eu tô falando... te falando de pessoas que te contratou pra ser até uma terapeuta ali, uma psicóloga, já né? De conversar Acontece. sobre as coisas. Exatamente. Nem rolou nada, só psicóloga. Foi... Inclusive, foi, teve um acontecimento, foi acho que duas semanas atrás, um cliente meu já muito bacana, eu sou com ele faz tempo já. E ele me contratou para fazer uma festinha de aniversário para ele. Ai, que delícia! Entendeu? Então eu levei mais uma garota, né? Garota trans também, que, pra identificar a gente. Foi maravilhoso o nosso atendimento, nosso nosso, nosso dia, né? E, e sabe que no final de tudo, sabe o que ele sempre me pergunta? Ele fala que eu sou a mãe de nada dele. <laughs> fala que eu prevejo ah. as coisas que ele pergunta mas você sabe que assim não que eu falo, mas assim, sai de mim e quando menos espero eu previ o que realmente eu, ele queria ouvir é, entendeu? só que assim, a mulher ela tem esse, esse sentido. Eu é, ela identifi... tem. E, e assim, eu consigo identificar, eu consigo pensar como um homem e como uma mulher. É mais aguçado, é, mas. Entendeu? Eu mas... consigo identificar isso. Sim, a gente identifica, a gente é, dá aquela aguçada, assim, no, no... eleva um pouquinho a questão do sensitiva, né? Sensitive, Você exatamente. fica um pouco mais sensitiva. E eu mesma as pessoas me chamam de bruxa. Porque às vezes eu tô conversando com as pessoas e, por exemplo, a Mandinha. Ela tá na casa dela. Eu sinto que ela não tá bem a partir da minha casa. Exato. Eu mando um recado, tá tudo bem? Você pega aquela afinidade, e isso não é só no coleguismo, na família, não. É com pessoas que você lida é uma no seu conexão. dia a dia. Conexão é uma muito conexão, grande. Conexão, entendeu? É e que... eu, e eu, eu tenho a conexão com todas essas pessoas. Isso entendeu? é ótimo. Eu tenho clientes fixos, não de um dia, de dois, não, de, de anos, Sim. entendeu? Que está comigo desde o dia que eu comecei. E assim, eu sempre prezo porque eu quero que ele volte. Entendeu? Eu quero saber dele, eu quero conversar com ele. Já, já dei dicas até para muitos homens casados. Trata a sua mulher de uma forma diferente. Sim. Entendeu? Não é porque você tá aqui. Porque hoje, por exemplo, eu digo que eu sou um entretenimento. Não é, né? mas não deixa O homem de ser, não sai mesmo. toda sexta-feira para jogar sim, um futebol? Sim. Você, a mulher não vai, faz um cabelo, não tem aquela marcação da manicure e tudo, né? tem com acompanhante. Sim, com Toda certeza. quinta, toda sexta, todo final de semana. E assim vai fluindo, né? E eu adoro realizar o fetiche desses homens. Sim. Né? E é, a procura é muito grande. Não te falo somente para programas. Tem a parte terapêutica que eu te falei, né? E, e também para fetiches. Eu mesma já me deparei com muitas pessoas que é, eu fui fazer. Não, a gente não fala programa, a gente fala sessão de fetiche, né? É, que dá na mesma. Em resumo, uh -huh. é a mesma coisa. Você vai num motel ou hotel para encontrar pessoas para você fazer fetiche. E teve várias pessoas que eu fiz aquela terapia do conversar mesmo, sabe? Exatamente. Pega ali uma cervejinha, fuma um cigarro, troca ideia e sobre é, a vida de cada e é, um. E às vezes é isso que eles precisam. E o Muitos. detalhe importante: no fetiche. E, e, e quem faz programa é a mesma coisa. Você se sente liberto até o ponto de você andar nua pelo ambiente e não acontecer nada. É, exatamente. Ou se acontecer, é, são ambas as partes é, que decidiu fazer. É natural, é natural, é tudo natural, é. Tudo é natural. Quando você tá num quarto você anda pelado, pode ser que a outra pessoa não esteja pelada, mas se você... Transita pelado, você se, você se identifica com uma certa liberdade. Sim, sim. Entendeu? Porque você tá pelado nu, então para mim não tem problema algum, né? Não tem um que me choca. Então você já tá nu pra outra pessoa. Pode ser que a outra pessoa tenha vergonha, etc. Mas é pra gente é natural. Eu é gosto É natural, é natural. De andar pelada. Ah, é, nas minhas produções, as meninas assim, elas andam pelada o tempo todo. Assim, então eu vejo sempre as mulheres peladas pra lá e pra cá. E, e é lindo Mulher Pelada. É lindo, né? é lindo. Assim, ambos são, né? Sambuções. Ambos são. É que eu lido mais com o público feminino, mas assim, é, eu tenho todo tipo de cuidado, desde a submissa, e ela sabe disso, é, que eu vou lá vestir a roupinha dela, assim como as que fazem o papel de dominadora. Porque assim, existe a diferença. É, quando uma pessoa produz filmes, como é o meu caso, não é porque é submissa do, do filme que ela vai curtir apanhar na vida real ou exatamente. existe o que curte de verdade mas não faria filme vice-versa é exatamente porque é fantasia né A está lidando com a fantasia e existe se eu falar para você ai deixa eu te bater o ato de falar bater é muito ruim né é. quem não sim é. mas existe o, o a, aquele, aquele, aquele fetiche, o tapinha sim o puxar no cabelo porque eu acho que é um começo para um, pra um pra muita coisa para muita coisa <laughs> né e tem casais que nem faz isso tem tem acha que é o fim do cúmulo outro Há uma coisa assim que não. Eu já tive relacionamento né? que eu falo que eu já fui baunilha. É, tudo de sexo tradicional. E vou te falar, eu me achei de verdade quando eu entrei no fetiche. Eu também. Eu me sinto eu sinto mais prazeres quando a gente realiza fetiche. Já entendeu? aconteceu com você de você estar com o seu marido, ou seja, com qualquer pessoa que você saiu para fazer algum encontro? Já aconteceu com você de é, você fazer só fetiches e simplesmente não rolar o ato? Exatamente, acontece muito. Não, não vou dizer. É, de 100%, 50%, acontece isso. Acontece. Porque não é o sexo. O prazer não é o sexo só. Não é a ejaculação. Assim como não é só a genital. Vamos é, entender um pouquinho. <laughs> Aliás, o acessório né? do homem é um acessório que Deus deu, tá? Entenda? Prazer é um conteúdo, né? A partir isso. do momento que eu tô fazendo isso, coloquei uma coleira na minha submissa, para mim já é um prazer. Sim, para mim também. Não Nossa, é. É um prazer. Já, né? Eu consigo já sentir. Muitos homens conseguem se identificar assim, consegue, né? Mulheres. Consegue, consegue, consegue. É, tem é, muitos casais que curtem essa parte do um obedecer mais o outro, né? Um se sentir mais dono do outro, é, eu falo, ah, o, o homem ele pode até falar mais alto na relação, mas é só do tipo assim, a mulher fala, faz tal coisa, ele já vou, é. não é verdade? E aí, pública, você já fez alguma coisa pública assim que você falou, uau, que da hora? Você, ah, você já... contou aí no bastidores você... alguma coisa assim? Ah, você eu sei fiz... Alguma coisa pública? Olha, que você vocês fez para você, entendeu? Eu tenho, eu tinha vontade de fazer programa na rua. <laughs> aplausos aplausos arrasou <laughs> Sabe? Não, não tem preconceito não tem nada né porque minha vida é casada que tem isso não é não é feio é a vontade Sim. era um fetiche meu Eu Sim. realizar e meu marido me levou e por que não uma rua em São Paulo para me fazer um programa ontem não que eu precisasse mas ela o meu fetiche realizar... Atendi Essa somente o é um cliente realizei meu fetiche e fui embora e senti muito bem mas eu, meu marido me deixou sozinha foi bom para você foi nossa, <risos> maravilhoso <risos> entendeu é, isso que é uma relação é, é cumplicidade exatamente né? é porque ela anda junto ali ela a relação anda junto sabe é você saber fazer a leitura do seu companheiro companheira é, se respeitar, né? jamais ele vai colocar você numa situação que vá ser ruim para você exatamente, e vice-versa. Exatamente, isso mesmo. Ele sempre preserva a minha integridade. Sim, meu... a base mesmo. Meu corpo, minhas regras. É, exatamente, <laughs> mas você está você tá certíssima nisso. Não é verdade, é você minhas Está certíssima. Regras. E quero conhecer um pouquinho mais de você, do. Do como você realmente decidiu se fazer a transformação em você, sabe? Em ser transexual? É. Eu acho que começou acho que a partir dos meus 11. por 14 anos, entendeu? Demorou mais ou menos um ano e meio, dois anos, quase. Foi quando eu descobri a ganhar dinheiro. Porque eu sempre fui cabeleireira também, né? E aí, quando eu aprendi a a ganhar dinheiro porque às vezes você vai mãe minha, minha mãe sempre comprava roupa masculina e aquilo me incomodava Imagina. então você me vai me dar um tanto você vai me dar isso para me comprar isso ela não vai ela não se permitia né me dá um dinheiro para me comprar uma sandália então assim quando eu comecei a, a identificar que era um trabalho quando eu tive meu primeiro emprego eu comecei a comprar as minhas coisas de mulher comecei a me identificar a internet não era sempre que tinha acesso mas o pouco que eu tinha já Começava a fazer pesquisas, entendeu? Não se identificava muito com que era um hormônio feminino. Porque hoje nós transexuais, a gente depende de hormônios femininos, Sim. pra gente ser assim. É nos que dá a, nossa, a feminilidade, né? Sim. E, e então, assim, era um pouco escasso. Então, eu ficava procurando formas de eu se identificar. E quando eu via, já estava de cabelo grande, coisas assim, unha grande, é, gostava de coisas. Adorava um casamento, queria ser a noiva. Eu queria ser a noiva. Que da hora. Queria pôr vestido de noiva, eu adorava brilho. Eu achava que eu sabe, ia pra igreja, eu queria ser a pastora. <laughs> entendeu? nasceu e assim, assim, meu amor. Você nasceu então eu assim. Fui, eu fui em religiões, em religiões não, não, tinha identificação em religião, nada. Eu sempre fui assim. Cês, né? Você nasceu assim. Gosto de ir na igreja assim. Gosto de ir em outras ilusões assim. Sim. Me identifico assim. E eu sou feliz assim, você entendeu? É igual a todos. Sabe? E eu falo que sim, tem muita gente. Eu já vivo mais feliz assim do que muita gente que se diz preconceituoso. Sim, com certeza. Né? É o que eu falei até sobre o fetiche. Eu, lá atrás, eu não, não conseguia me achar. E aí, quando eu entrei no fetiche, eu falei: é ah, aqui que eu quero ficar. É a mesma coisa, é uma comparação similar. Porque é, quando você. Ah, você nasceu num corpo de homem, mas você é uma mulher. Você é uma mulher. Você é uma mulher. E principalmente quando você decidiu transformar isso na tua vida, sabe? Eu conheço mulheres trans e que ela fez essa transformação. E a transformação, gente, não é você trocar ali a, a sua genital, não, não é isso? Não, é isso. É isso daí é o de menos, é como eu falo. O pinto é, o é acessório que Deus deu. Exato. Então assim é o se sentir interiormente mulher. Isso é com o tempo a gente vai é... tendo a aceitação da família. Tem pessoas que vão se afastar ou não, né? E, e as pessoas e a que medida... se afastam volta. volta, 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 volta. Ah, eu mesma quando eu comecei a trabalhar com fetiches, até a própria família, até porque eu tenho muitos evangélicos na minha família, até a própria família falava assim: ah, é puta, começou, virou puta. E aí quando começou a entender sobre o fetiche as pessoas da minha família hoje gostam do fetiche. É. E não identifica você como puta. Não, não. Porque você pega identifica... até um respeito. Exatamente. Porque sobre entender a essência. Exatamente. As pessoas que são mente fechada já para julga pré Porque é o pré-preconceito. Exatamente. Né? Eu tenho uma pré-prejugação de que é aquilo. Mas você nunca entendeu para saber aquilo que é, né? Exatamente. E você, galerinha, tá gostando aí dessa conversa? Tá caliente nessa conversa? Manda umas perguntas aí para nossa convidada. Aproveita que o tempo é curto curto, tempo é curto, passa rápido se quiser mandar uma pergunta com um, um Pix Power também fica à vontade, a gente vai ler a sua pergunta e a gente vai responder e a nossa convidada merece esse tipo de tratamento, ajuda a gente a quebrar tabu, ajuda a gente a abrir mente das pessoas, ajuda a gente a engrandecer vocês, independente de ser LGBT ou não, você ajuda a gente a realmente abrir esse leque, porque a, a mulher trans, ela não tem diferença nenhuma Nenhuma mesmo sobre você que está assistindo aqui o nosso canal, não é verdade, exatamente. Roberta? Exatamente, não tem diferença nenhuma. É... E eu tô assim, apaixonada pela sua pessoa. Oh, obrigada. <laughs> Maridão, Camina. desculpa, mas eu estou apaixonada por essa pessoa. Não é, e as mulheres também se apaixonam por trans, sabia? Sim, Sim. Eu vejo transexuais trans namorando com mulher. Quase rolou na minha vida, e que pena que não rolou, mas é, quem sabe um dia é, quase rolou na minha vida de eu beijar uma amiga minha que é mulher trans. É, que ela, eu falo que ela é a minha melhor amiga nesse, é, nesse mundo LGBT, assim. Que decidiu mesmo mostrar quem ela é de verdade, né? Uhum. Beijo, Lolo. Eu amo você, viu? Sua linda, maravilhosa. E ela é uma referência pra mim, assim, porque ela é muito você. É parecida muito, assim, com você. De, a partir do momento que você decide é, mostrar o que você é de verdade, as pessoas, é, elas começam a te respeitar, te aceitar. E, e o julgar ele some ele some ele some o preconceito também ele some some. some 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 sim e eu acho maravilhoso isso é, a gente ainda vai chegar num nível assim que, é, que nem a gente tem um exemplo lá da, da que está no, no Big Brother né a gente tem o, o exemplo Lina. da da Lina é, e eu acho super legal ter isso também na televisão não só na rede social porque tudo que você vai quebrar tabu é maravilhoso, é né? É maravilhoso. Ela, independente dela ganhar ou não, eu já achei perfeito o fato dela estar ali, porque a aceitação da sociedade, é, é aceitação. né? Você não tá mais assim, extinta. Não. Estamos quebrando essa extinção, né? Tem Pelo a, amor de Deus. A cada metro quadrado <laughs> tem uma. Tem, tem sim. Na minha rua tem três. <laughs> Na minha rua tem três. Nós a gente conhece uma rua que tem um monte, né, mano? <laughs> Você faz bastante passeio com seu marido, eu, assim, a gente né? Gosta Lugares Conta diferenciado, do nosso dia a dia, porque assim, é, eu gosto de ir pra igreja, eu gosto de, para espiritualidade, eu gosto de passeio, praia, eu gosto de estar no mundo das pessoas diferenciadas, pessoas que tem nem até conseguiram já ver uma transexual de perto, porque eu consigo deparar com pessoas que eu nunca nem viu, só viu falar. Uhum. Mas nunca tiveram contato e é diferente, é. entendeu? Eu sei que pessoas não, não conhecem tudo, mas quando conhece, quando conhece ama, leva pro resto da vida. Sim. Nossa, eu sou bem assim. Até porque é assim, não é porque eu estou na sua frente, mas eu vou falar porque é o que eu acho mesmo sobre a mulher trans. Ela tem uma verdade dentro dela, gente, que assim é é incomparável. Não tem como você. é é, ela é muito é, verdadeira. verdadeira. Verdadeira em tudo. E essa pessoa não tem nem como dizer que não é verdadeira em tudo. Né? Escorpiana é autêntica <laughs> <Authentica>, né? <laughs> <Authentica> demais! <laughs> autêntica demais, até original. <laughs> e seja você mesmo, se você é um homem que curte homem, não se importe com opiniões. Porque, assim, a gente nasce pelado e sozinho, a gente vai embora é. sozinho. Então, faça desse intervalo de vida que você tem, a sua verdade. Mostre a sua verdade, independente de qual seja. Porque o crime, na verdade, no mundo, é você fazer mal as pessoas. Exatamente. Na é verdade. E não deixar ela ser o que ela é. É, exatamente. Entendeu? A gente tem que quebrar esse tabu. Porque, assim, ó, eu, eu falo por mim, por base. Eu, eu comento que eu sou bi. Mas porque eu já beijei mulheres na vida, né? Mas no relacionamento, eu sempre me relaciono com homem. Mas eu não quebro a informação de que a informação se um dia… informação que você puder ficar com uma menina… Pode ser que eu fique é, com lógico. uma mulher ou não, por que não? É, então, assim, eu não tenho esse tipo de preconceito dentro de mim. E eu acho muito legal as pessoas que não têm mesmo, porque você é, não sabe o dia é, de amanhã. Existem as pessoas que não gostam e existem as pessoas que querem se permitir. Exatamente. Eu Não tem nada a ver com sexualidade de opção. Não. A permissão de fazer algo, fetiche, até tudo, né? Ficar com homem, com mulher, parede. Tudo. Entendeu? É se permitir. É se permitir mesmo. É, quando você se permite, tudo anda um pouquinho melhor, né? É. Ai, eu vou dar uma esticadinha aqui na oh, Aproveitando lindo, até o né? peixe. É. Quem gostaria de um pezinho? Olha. Os, Quer dar uma esticadinha os na mesa? Atrás de... Gente, o pezinho dessa mulher. Ele é muito. Você, não... Você calça o quê? Uns 37? Eu calço 38. 38, mas o seu pé tá pequeno pra 38. Coloca aqui junto com o meu. 38. Gente, a sola dela é de bebê! <laughs> Como que meu marido pode? também costa 38, você acredita? Maravilhoso! <laughs> Submissa, faz uma massaginha. Você quer uma massaginha no pé? Ah, eu já tava. Você fazendo... quer fazer uma massaginha no pé dela? Pode fazer à vontade. Eu vou tirar meu pezinho daqui, porque assim, oh, de verdade, vocês merecem, mas só vou mostrar no final do canal, porque, no final dessa entrevista, porque aí eu vou saber se você acompanhou ou não. E não esquece de dar a dedada! Dá a dedada no canal! Karina, <laughs> chegou uma pergunta agora para Roberta: como é que é quebrar o tabu no fetiche? Porque você é uma mulher que quebra tabu. Você vem vencendo nas barreiras. Exato. O nome de quebrar o tabu. Eu acho que a base é você se permitiu A base é você. é você se permitir dar o primeiro início, Sim. né? A gente não quer ouvir aquela música, a gente não aperta o play. É. Entendeu? A mesma coisa vai funcionar o seu fetiche. Mentaliza o que você deseja primeiro. Depois você vai lá, aperta o play. Se o seu marido, se você for solteiro, se você for casado, se ele for cumprir o seu. Entendeu? Vai, aperta esse play e se permita. Porque é isso sim é quebrar o tabu, sim, entendeu? Sim. Qual é o seu fetiche? Fala para mim. Realize. Eita, qual que é o seu fetiche? Uma das perguntinhas da nossa convidada tá aqui. Aproveita, galerinha, aproveita. Porque não é todo dia que a gente tem essa oportunidade de conversar com uma pessoa maravilhosa, Exatamente. uma mulher trans, com uma pessoa que vai quebrar tabu, uma pessoa que tá aqui se permitindo a mostrar a face dela para você para você para você entender como que é a vida dela para você entender é, sobre várias coisas aí do porquê né existem muitos porquês Existe na nossa vida porquê, né? né muitos porquê e ó de verdade o incentivo não é só o fato de você decidir ser uma mulher trans não você fazer essa transformação não é só isso isso você tem que levar para sua vida também porque a partir do momento é que nem uma motivação não adianta eu falar para você você é lindo maravilhoso você é poderoso você é isso e é aquilo se você não tiver com essa vontade interior Entendeu? não vai aí não, não, não vai. vai né isso é tudo na, é, na isso iniciativa é da vida iniciativa, né? né tem que ter a iniciativa porque se você não tem isso como que você vai apertar o start da vida é. Você vai ficar ali só no aplauso para todo mundo, Exatamente. e quem que vai te aplaudir? Eu acho que o começo pra um, pra um casal, uma pessoa que quer quebrar um tabu, um diferencial, é posições diferentes. Começa com posição Sim. diferente, dá uma iniciada diferente, faça isso, entendeu? Fala que você quer namorar na rua, no carro, no banheiro, no bar... Tudo é fetiche, gente. Tudo, uma Isso aqui de é ri. imaginação, ó. Tudo. A tudo. cabeça não tem limite. Não, não, não tem, tem limite. Né, amiga? Não tem, não tem. Não tem. A nossa cabeça ela é o maior computador que existe, né? Exatamente. É o maior computador que existe. E é, a gente, quando tire essa essa regra dentro da nossa mente que a gente faz as coisas que a gente gosta as pessoas passam a gostar e admirar mais né é. e às vezes você consegue plantar a sementinha da pessoa começar a realmente se mostrar também eu tenho eu por base assim eu quando eu comecei com os fetiches eu consegui abrir a mente de muitas pessoas que tinha aquilo ali preso dentro que delas tinha, né? É, eu tenho a Cu aqui como exemplo. A Cu é um exemplo master da minha vida. Ela é, é esposa do meu irmão. E quando eles conheceram produções minhas, eu atuando. Eles achavam assim, ai, o que será? Será que sua irmã está se prostituindo? Será que sua irmã está isso? Tá... Primeiro que também se tivesse, não tem problema nenhum, porque é meu corpo. Mas não era, a, a, não era o sentido da coisa. Quando era ela conheceu. Só curiosidade. Quando ela conheceu de verdade, hoje ela já está com um, um sabe Sabe quando a gente aplica na veia um pouquinho da pessoa? É que nem uma vacina, vai lá na veia da pessoa. Um pouquinho de petiche na é. tua veia. <laughs> toma, toma uma dose de fetiche na tua a veia. Adrenalina. É hoje em dia ela já faz alguns fetiches aí com o meu irmão. Tá indo meio devagar assim, mas é o devagar que se anda, né? E, e, e o legal é que fetiche não tem rotulação, não tem gordo, não tem magra, não tem, magro, não, tem não. não tem etnia, não tem nada. Não tem nada, Roberta, É, é que como sabe. a Karina diz, casal baunilha, a gente aprende. A gente aprende. Porque muitas coisas a gente não sabe. Não sabe. E é, é. ignorante ao ponto. E medo de perguntar, né? É exatamente. Aí o que, que a sociedade vai achar? É. Ai, meu Deus. E não. É. Inclusive, é para você que não conhece o termo baunilha, eu vou te explicar em resumo. Okay. É, o termo baunilha, ele vem dos Estados Unidos, na década de 50, que nos Estados Unidos, eu não sei se você sabia disso, mas tinha várias sorveterias, né? Com é, vários, vários tipos de sorvete, com vários sabores. E aí, eles lançaram isso achando que ia vender muito todos os sabores. E aí, o que vendeu bastante mesmo, assim, foi o sabor baunilha. Então eles perceberam que as pessoas são mais tradicionais. É. <laughs> e aí as pessoas do fetiche é, por... aderiu esse nome. É, mas é, mas é o tradicional <laughs> porque às vezes tem medo de do diferencial. Sim, tem gente sim. que tem medo de diferencial e prefere ficar no padrão. Assim como a pessoa tem medo do diferente, a gente tem medo do que a gente não conhece. É exatamente. Né? É o pré... medo do estranho. A gente é não tem inf... esse tenho, receio tenho do, do estranho. estranho, mas quando você conhece o estranho, você fala caramba, você é igual eu. verdade, é. <laughs> A gente não acabou de se conhecer. Você é igual eu. É, pior que é. Somos muitas iguais. Muitas coisas. Identificamos bastante. Muitas coisas. Meu amor, seu namorado faz no mesmo mês que o meu namorado. Você é escorpiana, que é o mesmo signo da minha filha. É, você tem uma personalidade muito parecida com a minha. É. é. Então, assim, a gente acabou de se conhecer e eu me senti muito igual a você. É, exatamente. Muito igual. Então, é, eu quero que vocês é, participem de verdade, assim, nesse. Não é entrevista, é um bate-papo aqui com essa pessoa maravilhosa. Eu quero que você participe, mas participa de verdade, galerinha, de mandar a pergunta mesmo, entendeu? Manda, daquela dedada gostosa, assim, no canal, entendeu? Uhum. Compartilha, curte, comenta, não é verdade? Vamos extravasar isso aqui. Dedadas de trans. Dedadas de, de trans. Dedadas de trans. Uhum. <laughs> <laughs> maravilhosa isso mesmo vamos né? fazer um desafio Karina vamos fazer um desafio vamos fazer um desafio vamos fazer um desafio bem verdades um ou desafio. mentiras Verdade. <laughs> Chegar quantas visualizações para um pezinho. Ah, assim? você sabe que eu é sou gulosa, né? Não tenho... <laughs> yeah. Meu pensamento é muito grande. <laughs> Meu pensamento ele já pensa do quinhentos para cima. Eu quero ter pelo menos isso. Meu amor, a nossa, a, no, é o que eu falo. Assim, eu quero ter bastante inscrito, né, nesse canal. canal. Mas principalmente muita visualização, um, porque lógico, quanto é mais visualização, porque quando as pessoas estão visualizando, você está abrindo o leque do interesse. É. Quando você desperta o interesse, aquele interesse ele é repassado aí a pessoa gostou eu repasso o que eu gostei para as pessoas exatamente né então esse é o objetivo é que nem eu falo o, o canal ele pode ir lá na frente te dar um lucro sim mas não é o que eu coloco à frente eu, o, é... o, o, o objetivo do canal é abrir mente mesmo das pessoas pessoas você preconceituoso descarta isso da tua vida tudo que te faz mal não pense no que faz bem para o próximo ou que você gostaria que o próximo fosse entendeu gosta somente do que você gosta de verdade até porque as pessoas também vão respeitar as suas opiniões as suas ideias na é verdade exatamente o caminho que você vai seguir e fala um pouquinho mais de você assim que a Karina também ela fala muito <laughs> é, é bom né gente é eu gostaria que você falasse é... Sobre alguma, algumas coisas que você fez, seja de, de encontros que você fez, ou até mesmo da sua vida pessoal, coisas que Uma realmente co... te marcaram, né? E, e também querer saber se existe algum tipo de arrependimento dessa sua mudança, que eu tenho certeza da resposta que é não, mas <laughs> é legal as pessoas ouvirem isso de você, né? É exatamente. Em relação à minha vida, eu sou muito grata a Deus. Eu gosto muito de ser assim, né? Não tenho arrependimento de nada. A Sim. questão é só melhorar, cada vez mais, né? Sim. <laughs> Tendência a melhorar. E uma coisa, assim, que eu amo fazer, meu trabalho, no meu dia a dia, né? Eu adoro fazer versão de papel, Karina. Ai, ah, ai gostoso. Eu, amo. eu gosto também. Adoro fazer um homem vestido de mulher, entendeu? Não tem nada a ver com sexualidade, nada a ver com o que ele, que ele é, o que ele não é. No nosso Uma... termo, tem o sissi, que eles. Você pega o homem e ele se veste. Ele você se veste, investe, você né? Você pode maquiar tudo. Maquiar ele, né? A maioria gosta muito de usar calcinha. Gosta, gosta. Amam um calcinha e salto alto. Inclusive, ó, aproveitando o gancho da calcinha, tem muitos homens nas ruas que você não sabe, mas ele anda de fio dental. Tem! Okay. <laughs> <laughs> Fiadinho mesmo teve... aqui, ó. Gente, já chegou até mim. Quando tirou a calça, eu falei: já tava de calcinha? Que delícia! Eu fui, perguntei assim para ele: você veio assim? Você trabalhou assim o um dia inteiro de calcinha? Sim, mas e essa calcinha você pegou da sua esposa? Não, eu comprei. E é na hora de ir embora, mesmo. descarta a calcinha. É. Não pode levar para casa, não pode. É, mas assim, eu, eu falo isso com... É, porque eu conheço pessoas que são assim, né? E são pessoas que têm até uma profissão de é, que diz de nome assim, né? Uma profissão. Então, para você ver que ter fetiches ou seja o que for, você não tem aquela regra nem de profissão. Não. Não tem. Você pode muito bem ser um homem e andar com fio dental na rua. Por que não? Eu gosto. É, eu gosto eu de poder gosto. vestir o homem, né? De... Eu não faço isso com meu namorado. Eu também não faço isso com meu namorado. Eu <laughs> nos outros. Se fosse pela minha vontade, eu faria. Ele é eu grandão, também. assim, ia ficar top de linha. Eu já fiz meu marido vestir shortinho, meu. Mas é porque ele não tinha o que vestir. <laughs> Mas não deu até aquela estigada, assim, em você, de Ficou você gostar? Se ele tem uma bunda grande, né? Eu adoro. Não, ele é todo cheio de músculos, né? Músculo né? Tem quilos. Eu gostei muito do, do seu marido, com todo respeito, assim, no quesito do. Eu vejo muita verdade do amor que ele tem com você. Eu tiro o meu chapéu pra ele, porque. É, sabe aquela pessoa que você não conhece, você viu a verdade? Eu vi a verdade, viu, exatamente. É, é, eu vejo muita verdade nele com, para com você em relação ao amor que ele entrega mesmo, assim. E ele tá quebrando o tabu junto contigo, você Quebrou, sabe disso, né? Eu, como eu aprendi muita coisa com ele, como ele também aprendeu muita coisa comigo, né? Foi, é, era um, é um, Fala pra ele que é trabalho de formiguinha, né? Quando é trabalho de formiguinha, é, é um é. trabalho concreto, né? Sim, e as formiguinhas são as que mais trabalham. São mais né? trabalham. É trabalho, dia e noite, noite, noite e dia, é, é e não para. Noite. E assim, é trabalho de formiguinha. E hoje a gente construiu um império, é. eu sou muito grata a Deus, entendeu? E não paramos por aí, porque o céu é o limite. Né? Uma pergunta aqui para Roberta, é, bastante até. <laughs> Explica pra gente qual que é a diferença de trans, transgênero, transexual e travesti. E, e é qual que é o que certo. dúvida? certo... De se referir a você, ou tem. Entendeu? Um jeito certo. É, então, muita gente fala que, que, que travesti, transexual, né? Transgênero. O transgênero, eu acho que é quando a gente vai se identificar algum, a elas, né? Ó, é. oh, chegou uma pessoa que é, é uma transgênero. Vou identificar ela como transgênero. É. Transsexual, as pessoas, como eu estava a dizer, que por, por operar, por ter a mudança de sexo trocada, né? Eu, para mim, se você troca a mudança, faz a cirurgia, para mim você é uma mulher, não precisa uhum. mais nem se identificar como uma transexual, sim, sim, né? Porque sim. você quis chegar nesse padrão. Mas a própria trans, a gente não fala o trans, é, é a, trans. a trans, ela a trans já é, feminina, é né? feminina. Já é feminina, né? Né? E o travesti ou travesti, é porque se travesti, sim. né, de mulher, uhum. de se travesti de mulher, e eu acho assim, eu também não ligo a, a palavra, né? Travesti, não, a palavra não quer dizer nada. Né? É. Só pra, é como se você se identificasse, mas eu identifico como trans, como travesti, eu gosto dos dois, não tem essa, esse padrão, né? Você é mais puxada para o trans pelo fato do travesti. Ele. Por ter é, o, pelo ele, teu órgão? Ele é um homem. Não, o travesti, ele é um homem que, por exemplo, ele pode fazer uma festa ou andar na rua vestido de uma mulher, mas ele não assume a identidade como uma mulher. É, não tanto quanto a trans, a mulher trans. Eu, eu, eu te vejo como, trave, como, como travesti também, mas eu te vejo mais como mulher trans, porque você já assumiu a sua identidade exatamente. e você já expôs para as pessoas o que você é, é de verdade. Exatamente. Aplausos para você. Aplausos. Pai, eu quero ouvir Arrasou isso. Arrasou, bonita, puta, puta que, que pariu. <laughs> isso mesmo. Hoje já isso tem é uma lei também, né, Roberta? Do que? Que você pode tirar o RG já com o nome. Sim, eu já tenho o meu nome trocado de desde Roberta. 2017. Não, é 2016/17. Isso por aí. também é uma coisa muito importante. É muito importante. Né? Muito importante. E assim, antigamente você tinha até um para você fazer um processo de troca de nome era uma muito burocrática, etc. Eu mesma fiz sozinha. É os passinhos. Da igualdade, é um né? Pacinho. Se você eu, eu sozinho, decidiu eu, ser. na tinha nem internet em casa, eu ia lá na house. Então, mas se você <laughs> decidiu ser, você tem que ter essa igualdade, essa liberdade de escolha. É... Isso faz parte da sociedade, tem que ter. São coisas que tem, tem certas coisas assim na lei que eu meio discordo porque já devia estar tá a tempos, é. né? Já devia estar é. tá a tempos. Ó, como eu citei o exemplo da, da lei Maria da Penha que agora as mulheres trans têm, é, foi preciso acontecer um episódio. Não sei se você acompanhou, mas foi necessário ac acontecer um episódio de uma mulher trans ser agredida pelo próprio pai para ela aí, para uma... ela, ela prestar queixa e é, perante isso é que eles colocaram essa lei para a mulher trans então assim, foi necessário acontecer uma coisa. É lógico que pelas que já foram assassinadas, a gente não tem como reverter isso. Não tem isso. como reverter. Não tem como reverter, porque independente do que vai mudar a lei agora, para elas já tanto faz, já foi embora, é, né? Exatamente. Já foram embora, então para elas tanto faz. Mas só o fato da gente dar esse passinho e eu fico muito triste assim, um, e, por um lado, porque foi necessário acontecer algo, é que nem o crime, é. foi necessário acontecer. acontecer o crime para poder ter a prevenção Exatamente, que é bem ridículo. A gente podia viver num país onde todos têm a liberdade de escolha e que não existe criminalidade, que não existe várias coisas, né? E eu fico muito triste de verdade com seres humanos que fazem diferença, né? De Ai. sexo, que fazem diferença de opiniões que as pessoas decidiram. Gente, ó, você nasceu pelado sozinho, o corpo, se tem uma coisa que é sua, é o seu corpo. Então faça dele Sim. o que você quiser. Não é exatamente, o nosso corpo é nossas regras. Nosso não corpo é. é nossa regra, exatamente. É, ele é o nosso. Porto seguro, ele é nosso, tudo é o que a gente tem de melhor. Uhum. Nós, você pode ser inteligente, como for, você pode ser tudo, mas o seu corpo, ele é seu. É meu. E a partir do momento que você se aceita, qualquer um vai te aceitar. E eu me aceito como feminina. feminilidade Sim. eu melhor no espelho, ver curvas, eu vi volume, coisas que me atraem. É isso, entendeu? Me sinto bem mulher, me sinto bem assim, entendeu? Eu, eu quero Roberto, falar, tá chegando bastante, Karina, que eu tô. Fiquei em dúvida, mas eu vou perguntar. <laughs> é, que é falar? Não, é fiquei na dúvida das perguntas assim. O pessoal está perguntando se tem muito preconceito no mundo LGBT por trans. O <laughs> trans, sim, sim. Com certeza existe. É com tanto que trans... foi necessário. Com certeza existe. E não é só isso não, você que é gay, que é lésbica também, não é só isso, mas principalmente a trans, travesti. Por quê? Porque a sociedade não aceita, ou você é homem ou mulher, é nada. Se entenda, você estuda, não Exatamente. é isso? Você, o fato de você ser trans é o fato de você entender, respeitar a opinião do próximo, assim como você gostaria do mesmo respeito. Exatamente. Da, dentro da própria comunidade, entendeu? Já tive hoje pode ser que tenha certo de, eu vou te esteja falar bem que melhor, bem... mas existe aquela coisa de gay com preconceito que eu não gosto de travesti. É. Existe, eu conheci. É, travesti não que não anda com, com, com lésbica, entendeu? Sim. E não sei o que, não sei o que. Então como se fosse cada um gay anda com gay travesti anda com travesti, lésbica anda com lésbica. Nossa. Não, entendeu? Existe isso, não vou mentir. Mas assim, entendeu? como existe a distinção a, de raça. É, Infelizmente, de não tem raços, pretos que né? não falam com branco e branco que não quer falar e, com preto. E Infelizmente, também, a gente e vive país. eu também nesse sinto país. no mundo da, da, das, de nós transexuais a competição. Existe muita competição de uma com a outra, entendeu? Dentro o qual da qual, comunidade. É, dentro da nossa comunidade, entendeu? Existe, a gente vira melhor. Igualdade, dar a mão e sermos uma pessoas só, né? Vamos dar a mão, vamos ser um só né? Sim. E existe preconceito. Eu quero estar à frente, né? Então, as, aquela coisa de competição entre elas, hum. né? Mas eu acho que Porque isso... ela tem um namorado bonito, porque eu não tenho, porque ela tem isso que eu não tenho, não, entendeu? Eu acho que todo mundo consegue ter. Tem Basta um... o seu desejo. Tem um... Tem um... Mas você, a gente devia se unir, dar Sim. as mãos, né? ser com Aquela comunidade, umas com as outras. Porque, às vezes, dentro da própria comunidade, é... tem pessoas que... Ela não se aceita tanto perante aos outros ou tem uma certa inveja do que os outros são. Uhum. É, existe esse termo? Existe. Eu tenho uma amiga que inclusive eu hoje ela é outra pessoa porque me conheceu. Quando eu conheci ela, ela eu andava com ela na rua e ela se perguntou eu falo amiga estão me olhando? Amiga será que está me olhando? Será que está falando alguma coisa de mim? É porque é o medo. Entendi, ele eu, toma conta às vezes. Eu falei amiga não tem ninguém falando de você. Deixa eu olhar, você é bonita. Eu tô, tô jogando porque você é bonita. Olha esse cabelo. Você acha que a pessoa não vai olhar? Beleza, chama atenção. Sim. Entendeu? Como coisa feia também chama atenção. Uhum. Então, se você é bonita, se você coloca uma roupa bonita, ela vai chamar atenção. Então, deixa eu olhar. Quando a pessoa olhar, fala oi. Hein? interagem entendeu? Isso deixa a gente. Aí hoje ela é outra pessoa, ela foi se identificando, não conseguia nem dar um beijinho numa mulher, porque ela certa. Ela mesmo tinha um certo pré preconceito Mas tem. Entendeu? De assim ser como trans. existe do de raça que eu falei. É, né? né? trans. Eu falei, não, amiga, você é maravilhosa. As pessoas olham porque você é bonita, não porque você é travesti ou é. transsexual E também, se for, que tem. A gente nasceu para chamar atenção. Sim. Eu adoro chamar atenção. não se Tem uma coisa que eu gosto é de passar vergonha. <risos> <risos> Mas é verdade, é isso mesmo. <laughs> Não é? Tá certo. É, com certeza. E aí, eu falo pra ela, amiga, para com esse preconceito. Deixa as pessoas olharem. Homem, homem, olha, homem, olha. Trans, não, rabo de eles vão olhar mesmo. Bonita. Eu tô não com é? uma pergunta, assim, curiosa. <laughs> eu gostaria de saber se você. Fiz é, alguns fetiches assim, meio diferentes, diferente assim do seu, do seu tradicional. Você comentou da axila, né? Mas é, existem pessoas que curtem alguns fetiches um pouco mais diferentes, assim, como por exemplo, não vou dizer o termo do nome, que isso daí eu conheço, mas talvez você não conheça. Mas, por exemplo, uma sentada na cara, é, uma lambida no rosto, coisas totalmente diferentes do que você vê assim. Você já, teve já. alguma coisa que você fez? E eu... aí, você gostou ou não gostou? Eu gosto. <laughs> eu não tenho problema, né? Como eu falei pra você, eu gostei. Dá um exemplo aí é... pra gente, pra galerinha tá super curiosa. Entendeu? É, por exemplo, já teve clientes que eu já sentei na cara, já peidei, entendeu? Adoro que eu faço isso. Eu amo, não ligo, entendeu? Tem muitas pessoas que Calcinha curtem. Calcinha suja, já pediu, já, já... Já vendeu? Não, sabe o que eu fiz esses dias? Eu, eu já colei numa camisinha. Lacrei a camisinha, fechei, amarrei, foi. coloquei num, num envelope de, de banco, bem um envelope marrom. Ficou bem bonitinho o envelope, bem quadradinho. E mandei pro cliente, não sabia quem era. Ele só contratou isso de mim e mandei pelo Uber. Leva, vai entregar, entreguei. Entendeu? Olha o fetiche. Eu adorei. Eu parei para fazer isso na minha casa, sozinha. Eu embrulhei bonitinho com amor e carinho. Mandei, fiquei feliz. E, e tem uma amiga minha que eu também comento com ela. E printa. Então, ela mentira, amiga. <laughs> mentira que o, a, a pessoa, pessoa fala, pede isso. Eu não você... tô acreditando. <laughs> E eu gosto de mandar isso pra ela, não porque ela acha que é. Eu gosto da reação a que reação ela faz. É ótima. Eu quando eu comento. Ai, vai esticar aqui um pouquinho. Quando eu comento assim, que eu já vendi unhas, já cortei a unha assim e vendi. É, inclusive, gente, eu tô sem esmalte, né? Eu peço desculpa, mas foi porque eu tive que tirar hoje mesmo, porque, amiga, você não acredita o que, que eu vendi hoje? O meu esmalte. Eu tirei com o acetona e o algodão ficou guardadinho pra eu enviar para um fã. Que ele quer o meu esmalte. Quer é seu esmalte. Olha <laughs> quanta coisa, né? Quanta coisa. Já vendi calcinha usada, já enviei de presente também. É o, o famoso, não é o vender, é o agradar ao é próximo. É o agradar ao que próximo, que né? O desejo dele. É o desejo dele. E eu gosto muito de agradar nesse quesito, assim, de fazer o que as pessoas gostam e isso não é um termo de submissão, é algo que me faz bem, é prazeroso mesmo. É prazeroso. É, é muito gostoso você agradar o próximo, porque quando você faz pelo próximo, você está fazendo por você. Por mim é fazer de toda hora. <laughs> Entendeu? Todo dia, toda hora, eu adoro. Ah, eu adoro. Fábrica também. de fetiches. Fábrica de fetiches. Eu, é uma fábrica. Vamos, montar? Vamos, Vamos, lógico, fábrica de fetiches. Fábrica de fetiches. Adquire sopacolas. O que, que vocês acham conjunto? da nossa ideia? Montar a fábrica de fetiches mesmo, onde você pode realizar os seus desejos mais íntimos. E contratar a gente. E contratar a gente, exatamente. E, ó, chegou uma pergunta aqui pra você. Ai. O que que dentro do fetiche você não faz? O que eu não faço? Eu acho que ela faz tudo. Não, não sim, tem, eu não faço fetístico. Eu não gosto de sexo infantil, ah, entendeu? Isso, com e com animais. Sim. São, são duas minhas essas restrições, entendeu? É que até mesmo no fetiche, existe os loucurinhas. Existe né? as loucuras, assim que, né? Na verdade, é mais a, a parte que é mais. Eu vou falar o termo correto: doente. Tem o um que eu não fiz, o um que eu não faço, mas tem o um que eu não fiz ainda, que eu quero fazer. Porque a questão é: eu quero fazer tudo. Porque mas... você ser liberal não é você fazer tudo pra agradar a todos. Não. Porque nem Cristo agradou a todos. Não, não tem como. Então, o você ser liberal é você se abrir, se permitir. Que você realize algo de alguém, mas você se dando prazer também exatamente você né? não vai fazer as loucurinhas de se colocar ao dispor da pessoa de até mesmo cometer eu teve Prejudicar várias a pessoas a sua integridade sua vida eu teve né? vários Esse não emocional. que eu dei para as pessoas assim de não desculpa mas isso eu não faço é exatamente coisas que envolvem sangue coisas que então assim tanto do mundo normal quanto do bdsm existe a parte loucurinhas existe. que são essas pessoas que não têm tanta noção de discernimento do que realmente é, é prazer, e aí passa um pouquinho a etapa da regra, né? Do você respeitar o próximo, os limites do próximo. Existe no BDSM até aquele termo do <coughs> desculpa do, da palavra correta assim para você falar parei. Que normalmente é combinado é, né, é o palavra. combinado né do é, no, com, é, nada feito, é do sado é mas do é, sado, é do né? sado mas assim existe uma palavra existe né? o verde amarelo vermelho que é remetente aos semáforos de rua é. porque se a pessoa fala verde é porque tá tudo bem pode continuar se a pessoa fala o amarelo é porque tô quase no meu nível e o vermelho é cheguei no meu limite é, mas você não é obrigado a seguir essa regra. Não, você pode combinar uma palavra posso, de segurança. Não, exatamente. Então, assim, eu amo esse mundo de BDSM, de fetiches, justamente porque tem até esse lado do cuidado da integridade. A nossa é. submissa aqui maravilhosa já apanhou muito e nunca sofreu, não é verdade? <laughs> Faça, ela tem a liberdade. Já <laughs> te oferecer um valor assim, absurdo pra você fazer alguma coisa e fala, não, isso eu não faço mesmo ainda não aconteceu. É a pergunta dela não, não aconteceu. Ah, também se for para oferecer um valor absurdo por algo que Depende você não vai aceitar. Depende do que é absurdo para mim, é absurdo para ele, é, né? Para mim já ofereceram um valor que se eu quisesse eu tava rica. Um, um, um valor absurdo. A questão mas pra não é não nenhum fazer... dinheiro, a questão não. é o que você vai fazer. Eu sou o tipo de pessoa que eu não coloco dinheiro à frente na minha vida porque o dinheiro ele é consequência de tudo que você faz, né? Ele vem como um natural. E ele gosta de estar em mãos seguras. Uhum. Mãos que não vai fazer assim, ó, jogar ele pra cima, <laughs> sabe? Exatamente. E ele não aceita é, desaforo. desaforo, sabe? Então, quando você vai fazer algum tipo de. Não, não tô te falando de fetiches, não. tô te falando de pessoas mesmo. Você aceitar fazer algo. Por dinheiro, só o termo do por dinheiro já dá uma queimada, né? Já Porque dá uma queimada. Dá, quando você faz as coisas por amor, que eu achei muito bonito isso que você fala, por amor, você coloca o coração à frente de verdade, assim, deixa ele agir, é, as coisas fluem com uma naturalidade, com naturalidade. e você não está agredindo ninguém, você não está afetando não. o psicológico de ninguém. Até quando você vai fazer alguma coisa mais sádica, alguma coisa mais hard, alguma coisa mais masoquista. É, você tá fazendo com alguém que gosta, de verdade, é, meu, eu sei o que é ter prazer, ter tesão de você gozar chicoteando alguém. Exatamente. Eu sei o que é isso. E é delicioso. É, é muito gostoso. É um fetiche, né? É muito é, bom. Para muitas pessoas eu sou um ET, né? É. <laughs> De Marte. Eu tenho prazeres assim que você fala. Como assim? Uma pessoa que. É, um, um dos fetiches que eu falo, com certeza você deve ter algum fetiche que você fala. É só você que tem aquele fetiche. Um dos meus, eu só conheço a minha pessoa que é. Comidólatra. Conhece alguma comidólatra? Que é a pessoa que tem tesão na comida? Ah, Eu disse que já era comidólatra, comidólar. dólar. Fome dólar. Boa. <laughs> Boa! Eu não sei quem que tem fome em dólar. <laughs> Eu sou, eu tenho é, tesão no meu corpo porque ele é mais aguçado do que a sociedade normal. É. Já cheguei a gozar comendo uma comida várias vezes. Sente muito prazer comendo comida. Muito, Nossa. muito. Que é, é, um é o um prazer momento... é comer, é o sexo, é, é usar o banheiro. E a mulher adora comer. Né? <laughs> é tão gostoso. Mas eu quero saber de você assim aquele, como você contar mais mesmo assim sobre é, fetiches que você fez que você realmente gostou e você leva isso para sua vida pessoal independente de ter sido um encontro exato mas aí depois daquele encontro você passou a fazer com seu relacionamento conta pra gente ah o um fetiche muito do que eu gosto muito do, do pé da podolatria que eu fiz uma vez e trouxe para o meu relacionamento eu gosto meu marido me identificou muito bastante com essa coisa né o soparaxila, o cheirar então eu gosto muito dessas coisas eu tenho vontade de realizar um fetiche que ainda não fiz, que é o gangbang. Eu morro de vontade ah. de fazer. Entendeu? Com o auxílio do meu marido. Sim. Diga pra gente o que, que é. O gangbang é você transar com vários homens ao mesmo tempo, entendeu? É. Eu queria um 10. Ah, <laughs> é, mas é... é uma, não uma... sei como seria, funcionaria a logística, mas... O fato de você estar se relacionando com os 10, os 10 te cobiçam. Não você cobiça os 10, você interage seis. com os 10, entendeu? Entendi. Não ele se interage com eles, ele se interage só comigo. Hum. Eu espero entendeu? que você realize isso. E eu tenho certeza de que vocês dois são um casal que... Tem, tem bem aquela, é, entre, aquele entrosamento entre vocês. Tudo é muito bem conversado. Muito bem conversado. É lógico que hoje você tem uma ideia de você fazer algo com várias pessoas. É algo para ser muito bem amadurecido. É um relacionamento, envolve muito muitas coisas. Just, muito uma logística, envolve tudo. E tanto você preparo. pode fazer isso no íntimo de vocês, você não, não passar isso para ninguém a informação de que você fez. Eu já fiz coisa que eu não comento com as pessoas pode ficar ali entre o casal ou você falar amiga fiz isso fiz aquilo é, eu gosto de comentar as coisas que eu fiz se eu te contar eu realizei um fetiche do meu namorado que é um quebra-tabu inclusive <laughs> que ele é podólatra e aí teve uma vez que assim ele não fez tantos fetiches ele não conhece tão a fundo como uma pessoa que nem eu que tô mais de 10 anos aí no mercado fetichista. Então, eu quero poder fazer os fetiches dele. Né? mesmo que seja algo que eu já fiz muito na vida Exato. sabe, eu acho que é legal porque ele tá iniciando nisso e aí eu realizei uma coisa que eu tenho certeza que era uma fantasia dele que ele nem falou que era, mas eu sei porque o homem ele gosta de ver duas mulheres juntas também gostam, e, gosta a... e isso é em geral, a mulher gosta, mas existe o preconceito Sim, do sempre casal, existe, sempre existe. por exemplo, o homem ele aceita as duas mulheres juntas, mas a mulher mas... não aceita os dois Homens juntos, eu acho isso muito errado. Isso, isso. Entendeu? Mas eu tenho uns amigos, tenho casais que se permitam, ó. Hum. Homens ficam com homens. Eu tenho festas que eu vou, que estou falando de héteros, casais, homem e mulher. A gente tá aqui na festa, subiu o marido com outro marido, com outro, e foram ficarem. Homens entre homens ficarem. Entendeu? São fetiches. E é muito. Com... Não é comum, quer Não dizer, é muito comum. difícil isso, é. entendeu? Exatamente. E existe o pré-preconceito, até no swing. Mas no próprio relacionamento existe no esse relacionamento, preconceito. Esse os preconceito homens também, um até medo. deles, sim, né? Mas sim. tem homem que se, se aceitaria, se permitiria. A mas a mulher dizer... já ia fazer assim. Eu realizei essa fantasia, que eu nem sei se era a fantasia dele, mas como eu já sei que todos os homens, uh, grande parte deles gostam de ver duas mulheres ou um diferente até uma trans com uma mulher, que eu acho bonito é também. É o comum, elas, elas é mais comum. gostam. E aí eu realizei para ele de fazer a podolatria com uma amiga, eu, ele e uma amiga e ele adorou. Assim, é algo que pode fazer de novo, não sei, não mas sei. pelo menos a gente dá a abertura, né? Foi uma experiência né? da uma a experiência. abertura. Eu acho legal você ter um relacionamento assim, coisas que são é, experiências, né, para você viver, para você sair do sexo tradicional, né? É. é você já saiu do sexo tradicional, é. né, meu amor? Faz Dentro tempo. Dentro desse gancho, Roberta. <laughs> hoje você é uma pessoa bem casada, bem sucedida, mas paralelo a isso. A Roberta em si, ela prefere o quê? Homem, mulher, hétero? <laughs> eu Não prefiro o hétero. É. Não tem rotulação. Mas eu gosto de homem, gosto de homem. Gosto de homem, hétero. Então você prefere. Morador homem. de rua. <risos> <risos> o estilo Ai, rústico. Rústico, rústico. Rústico, marreteiro. Rústico. Uma mão no volante, outra então, <laughs> no carinho. boa. Manda o volante no carinho. <laughs> Muito bom. É que, na verdade, é que nem eu falo, assim. Eu sou hétero, mas eu sou bi também. Então uhum. a gente não não tem rótulo, né? Não tem rótulo. Não tem rótulo. É. Eu sou um negócio de homem feminino, um negócio de homem masculino. É, não é. tem o rótulo, mas tem aquela preferência, tem a né? Preferência. Tem, você ter preferência não quer dizer que você tá tendo discriminação, nada. Não. É, é simplesmente uma preferência sua, assim como uma comida, que você prefere massa ou carne, <laughs> é a mesma coisa, né? Não tem diferença. Eu gostaria de pedir pra produção aqui, que, aliás, eu quero super agradecer a equipe Dripower, que são maravilhosos, né? Eles estão sempre me apoiando né? com esse canal. E eu gostaria muito de agradecer a equipe, agradecer também a minha maquiadora maravilhosa, né, que ela é perfeita. Maquiou eu também. É, quero que vocês coloquem aqui, por favor, a, o canal dela novamente, né, da rede social, para que as pessoas acompanhem, vão frisar bem aí, ó, Roberto, Vamos, Roberto, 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 Roberto para vocês sonharem com essa pessoa, é. entendeu? Que vale a pena. <laughs> baixar aqui o seu presentinho um pouquinho para as pessoas poderem acompanhar bem. Roberta tá chegando aqui pergunta se as pessoas canal? quiserem te contratar a parte um custom igual que a Karina faz pode pode te acessar fazer um custom vídeo você tem OnlyFans? Tenho, eu tenho sim é, faça para um gente tenho, tenho a minha plataforma hoje a privacy está na passagem do meu link no meu canal no meu Instagram eu tenho o Kawai também, que é a Roberta Furacão, onde eu faço os vídeos do meu dia a dia. E logo logo vai estar pronto também o meu Olifans, Entendeu? Pra... E eu tenho bastante conteúdos, bastante coisas para estar tá sendo postadas. E logo logo tem novidades para vocês, viu? Ah, acompanhem, hein? Uhum. Acompanhe e, e segue essa maravilhosa também, viu? Porque é vale a pena e com certeza você pode tirar dúvidas com ela também né dúvidas ou que tenha algum tipo de interesse de fazer uhum. seja pessoal pessoalmente ou de repente um contratar de conteúdo que você faz também um né contratar de conteúdo um presença VIP também o fetiche é seu eu tenho amigos que okay. são produtores né uhum. de fetiches de mulher trans Panda, por favor, né? Vamos manter o contato com essa pessoa maravilhosa, é, eu vou adorar fazer. né? Tem é, essas pessoas que trabalham e têm um profissionalismo muito grande. Tem o Pedro também. Eu tô citando o nome mesmo porque é para fazer propaganda deles, mas também pra, porque boas. são pessoas boas, boas não, maravilhosas mesmo. Que eu vou levar para vida e vou indicar para você, para você conhecer e quem sabe abrir esse leque aí para você também, para você entrar no fetiche. É, fazendo e filmes coisas, mesmo, né? produções, né? Eu tenho vale a, a pena. Eu tenho de ser atriz. Ah, mas é. Filmes eu acho muito legal. E o fetiche, ele não queima a imagem da pessoa. Que, aliás, nem o, nem o pornô não queima. Porque o, o que queima a verdade da pessoa é você fazer algo contra a sua própria vontade. A partir do momento que você está fazendo algo que você realmente gosta, é, isso não tem a questão do queimar imagem, não. Não Exatamente. tem. Exatamente. Né? Porque a, a pessoa, ela pode fazer programa, ela pode fazer filme de conteúdo adulto. E na vida real, ser uma porcaria de pessoa. Ou... Exatamente. Então, não consegue nem conversar com essa pessoa. É, exatamente. Então, é, o mais importante de tudo é você realizar as suas fantasias, seja ela gravada ou não, seja ela em quatro paredes, mas realiza a sua fantasia. E as perguntinhas? Cadê as perguntinhas? Eu quero saber da sua perguntinha aqui com a nossa convidada super especial. E a dedada, hein? Tá é. faltando a dedada no canal, hein? <laughs> vamos dar a dedada no canal, vamos curtir, compartilhar, comentar. Comenta, comenta bastante mesmo. E se quiser mandar aqui aquele comentário do super Pix, né mandar super aquele pics, né? É, o super o, o pics Power né mandar com aquele pics legal. bem grande assim com aquela pergunta bem legal para você não é né poderia bem mandar redondo, né bem pics. redondo <risos> <risos> isso mesmo olha essa foto aqui ó sua que seu marido acho maravilhosa. Foi num evento, uma festa, ele me carregando no colo. Você faz essas roupas também, ou é impressão minha? Porque eu, eu vi... Eu que monto os Você que monta, né? A gente né? inventa, vai a guarda dali, um tequinho dali. Eu tenho uma máquina de costura, que eu ganhei de uma amiga minha maravilhosa. Então, porque eu vi um pouco assim de coisas que você mesma faz e são coisas que você pode abrir o seu leque também. Isso vai ter tudo né? <laughs> com certeza, com certeza. Eu, aos poucos, eu estou abrindo o leque da, da Karina Cruel, porque eu comecei como atriz, virei produtora e aí eu comecei a vender os itens, né? No caso, é, como os quadros da, da, de fetiches, né? É, então, é você abrir leques, você pode também tá começando a pensar é. em questão de roupas, porque as suas roupas, elas são sensacionais. Olha, gente, olha esse corpo maravilhoso. E essa mulher tem uma coxa, eu tive uhum. o privilégio de apertar. <laughs> que coxa! Mostra pra gente. Mostra pra gente essa coxa maravilhosa. Ô, Roberto, chegou uma pergunta pra você agora. Você faz presença VIP? Faço, também? faço sim, faço sim presença VIP. Tá, é Combinado. só nesses canais também? Isso, tá, isso mesmo. Okay. Tem o meu anúncio, né, que é o Julia Roberts na internet, eu sou conhecido como Julia Roberts. Hoje eu me identifico assim, trabalhando com os meus clientes. É a Julia que vai estar saindo com você. Eu adoro esse estado diferencial entre Julia e Roberta. Então, quem quiser me contratar vai ser a Júlia e eu vou estar super feliz. Ah, isso é maravilhoso. É, eu estou super feliz assim com a sua presença, principalmente por saber da verdade e não existe coisa mais gostosa na vida do que sermos nós mesmos né. É exatamente. Sermos nós mesmos é algo único, porque tem tantas pessoas que baixam a orelha, fazem as coisas para agradar os outros e é. às vezes nem monta sua própria identidade, não mostra é, sempre por medo do que as pessoas vão achar e tal. E é, eu fico muito feliz de verdade, assim, com a sua presença. Eu quero usar o seu bordão, vamos. Vamos usar o bordão, olha. <laughs> Aliás, eu vou roubar esse seu bordão, é, né? Gente, ó. o bordão dessa mulher, ele é maravilhoso. Você faz pra gente, a gente tá vamos, no finalzinho. Com todo mundo, com todo mundo. que passou tão rápido o nosso Mas, com papo. com todo mundo. Passou todo tão mundo rápido. Sim, vamos lá então, pra gente vamos finalizar. Vamos lá, gente. Aplausos. <laughs> adorei. Arrasou, bonita! Puta que pariu, hein? <laughs> Maravilhosa, perfeita! Muito sucesso para você! Eu espero que esse, essa conversa dê um bom engajamento aí para você que as pessoas te procurem, tirem dúvidas e procurem para o seu lado profissional mesmo. E parabéns pela mulher que você é, parabéns pela nova lei que você tem. E tintinha, você, sua maravilhosa. Tchim -tchim. Você merece tudo de bom e melhor na tua Muito vida. Também, um beijo para você, meus gostosos maravilhosos. E ó, eu tenho só um presentinho para você, tá bom? Hum, dá um beijo no meu pé. Tchau. Hum. <laughs>